Cavaleiro vem no meio da área. Keno, brasileiro, matou no peito, chutou, Vitor. Cavaleiro, o brasileiro, Keno, confere pro time mexicano, hein? Keno, vai fazendo fila, Keno, carrega o Santa, ainda Keno puxou pro meio, pode pintar um golaço, gol do Santa, Keno foi levando, carregando, deixou para trás Renato Chaves, também a marcação do Roberto, bateu no canto do Alessandro, fez o primeiro do jogo. Keno, bola passou, ficou para ele, na velocidade Keno, na perna direita, trabalhou, tentou o chute, Alessandro, defendeu! ...evitar em algumas jogadas, vai assim, né? Keno, entrou na área, chute cruzado, uma pancada pro gol! Gol! Em velocidade... Entrou na área, ajeitou o corpo e soltou a bomba! Ezequiel puxa para o meio, é desarmado por Keno. Avança, passadas largas, Keno. Pelo meio, faz a jogada com o Wesley. Tem o Léo Gamalho posicionado lá na direita. Keno finalizou de longe. Era agora para o time do Santa, toca na frente. Keno já olhou para a área, faz o giro, rolou para trás. O Wesley. São do Sandro Manuel. E tome lançamento pro Keno, na velocidade, vai chegando o time do Santa Cruz, tá só no ataque o Keno, vai pra jogada individual, puxou, perna direita mais atrás com o Léo Gamalho! Começar com o lançamento do Sandro Manuel, né? Lançamento de 30 metros, Rodrigo. Encontrou o Keno, fez uma boa jogada, foi pra cima, na principal característica dele, que é a velocidade, rolou bem. Alberto, no Keno,
Levou, fez o toque lá o Gamar. Keno recebe com liberdade, já encostou a marcação, saiu. Seleção, os jogadores estão fazendo que é marcar forte. A dedicação enorme da equipe da Portuguesa, né? Que vive uma situação complicada na tabela. Keno entrou na área, limpou, bateu. Foi em cima dele, era do Anderson Rosa. Bom lançamento agora do Julinho pro Keno. Tentou passar pelo ar, isso passou Keno. Passou bonito, entrou na área, saiu o Marcos, ele tocou. Marcos! Sabe a bola de volta. Vai de novo, procura fazer a jogada agora pelo setor esquerdo. O Keno solta, manda mais na frente. Joga essa bola para a área, para o Keno aqui na esquerda, a posição é boa. Ainda o Keno. Jean Patrick na marcação por baixo para o Flávio Cassarrato. Bate! Santa Cruz, Wesley. Wesley de pé esquerdo, ele faz a inversão lá pela esquerda. Quem domina é o Keno. O lançamento é em profundidade para a linha de fundo. É lance. De pé direito, ele vai tentar a inversão para o Keno. Se pegar é perigo, chegou o Keno. Tá sozinho dentro da área, ainda o Keno trouxe pro pé direito, rolou atrás pro Natan. Desce o Santa Cruz. Keno cercado ali por três jogadores do Atlético Goianiense, limpou bem o lance na frente. É o Atlético chegando de novo. Keno recupera para o time do Santa. Ainda Keno. Dribla em velocidade. Jonas por baixo. O Everton Ora tocou pro meio, tabelou, passou, que não veio um chute pro gol. Foi na 47 é o limite nesse primeiro tempo. Nemo rolou aqui na esquerda. Keno, devolução pro Nemo pelo meio. Tocou na bola pro Keno, puxou pro meio. Foi na velocidade Keno, passando Léo Gamalho. Keno tocou pro Léo. Pela direita assim. O Léo Gamalho foi artilheiro do campeonato pernambucano. Keno tentou a jogada, falta marcada. Bileu pro Keno no contra-ataque, não tem ninguém na grande área, ele vai segurar um pouco. Agora chegou o Léo Gamalho. Agora tenta ligar com o Keno na velocidade. O Keno, por enquanto, tá sozinho. Agora vem chegando o Natan. Ainda o Keno pro Flávio Cassarrato. Sente o bom momento do jogo do time de Lucas do Rio Verde. Keno fez o corte. Jean Patrick não desiste, briga. Natan. O lançamento é aqui na esquerda para o Natan. Ele e Braga, ainda o Natan, jogou na frente, Braga vem, se antecipa, melhor, para o Keno, invadiu a área, ainda o Keno para trás. Velocidade, Wesley Keno, dominou, girou, quase perde a bola, balança na frente da marcação, espera a passagem de Sandro Manoel. Olha o Júlio César, cruzou, Giancarlo furou, a bola vai ficando com Keno, bateu, gol! O Paraná faz o segundo, o Giancarlo furou, mas o Keno não. O clube vence, são 42 minutos do segundo tempo e lá vai Keno que fez o segundo gol. Olha lá, limpou bonito o Keno, mais um, pedalou, tocou, recebeu no meio. Cita, afastou dali. Keno recebeu do Giancarlo. É perigoso o time do Paraná na entrada da área. Keno faz a jogada individual, bate no canto. Partiu Keno, pé direito, gol!
Keno. Boa jogada, boa finta. Sobra do Briner. Já deu um tapa de primeira para o Keno. Repare o Carlinhos Miranda passeando. O Keno tocou, cortou para dentro. Rolou para o Keno. Giancarlo na área. Keno puxa, faz a jogada. Lúcio Flávio fez o giro. Sobre a Portuguesa. 2-1. É a tentativa do Paraná com o Keno. Ele vai para a jogada individual. Chegou na área. Que jogada do Keno. Tocou. E a bola passou raspando. Que arrancada do Keno. Mais o toque, Thiago Humberto de primeira para a corrida do Keno. Keno ganha, chega na frente, domina, espera a passagem do Breno, tocou para ele, lá vai o Breno, linha de fundo, faz o cruzamento. Abriu o jogo ali para o Breno, Breno faz o lançamento para a corrida do Keno. Keno conseguiu dominar, chegou ao lado da área, rolou mais atrás, a chegada é boa do Paraná. Esquerdo para buscar o gol. Keno segura, vai para um lado, vai para o outro. Sassarico escapou como quis, invadiu grande área, botou pro gol. Thiago encara mesmo, hein? Passa como quer. Tô gostando, Keno. Keno, o Totti. Mais uma vez o Keno. Escapou do primeiro, botou correria, tabela com o Jean Carlos. Mais uma vez, pelo lado esquerdo, tenta subir, você está vendo o Keno. Vamos lá com o Keno. Adiantou, passadas largas, faz o lance. O Dragão, Fábio Lima. Olha o Keno dentro da área, perna esquerda, Wagner. Bobeou o Bocão, perdeu para o Keno. Ele contra dois jogadores, vai chegar a esperar a chegada de alguém. A intenção foi boa. Acertou o passe para Henrique. Bará. Atrás, Edson Cita. No Keno. Cruzamento no chão. Para respirar um pouquinho, lançamento para o Keno, condição legal, pode pintar no segundo. O Botafogo aos 37 do primeiro tempo, olha como ele domina, vai com personalidade, toca na saída, perna esquerda, o Gil nem...
Botafogo em cima do Juazeirense. Gol do Keno. Olha aí. De cabeça, com estilo. É muito mais emoção. Bola não saiu, não. Acreditou Keno. Foi a linha de fundo. Cruzamento para trás. Ajeitou. Olha o Willian Henrique.